Dia dos Namorados merece um presente especial, não é mesmo? E aqui na Charis Modas você vai encontrar a maior variedade em opções. Dá uma olhada aqui, ó. Tanto look pra ele quanto pra ela você encontra aqui, não importa o estilo, gente. São várias opções. Blusas, camisas, bermudas, vestidos. Tem os casacos também. Peças lindas pra agradar muito tanto seu namorado quanto a sua namorada. E tem os acessórios também. Bolsas, tem óculos, tem também a semijoia. Gente, o presente certo está aqui na Charis Modas. E é claro, vai caber certinho também, ó, no seu bolso. Ainda você economiza dando o melhor presente pro seu namorado ou pra sua namorada aqui na Charis Modas, que fica na Avenida Dr. Marcos de Paula Rafael, 635. Presentei com a Charis Modas. Música.